Olá, meu nome é Claudete e eu sou do canal Estrela Gata. O vídeo de hoje é para registrar esse momento. Dessa flor magnífica. É um momento único, que ela dura muito pouco tempo, que é o cacto Dama da Noite. Olha só que lindeza. Tem um cacho aqui com oito flores abertas. Oito não, aqui tem seis. Ó, tem três e aqui mais três. Esse é um galho só. Ó, e ali tem mais duas. Esta e aquela lá. E aquela ali já floriu a noite passada. Essa aqui também foi a noite passada. Então, é um cacto que a gente tem que apreciar às 10 horas da noite. Agora são 10 horas. E ele está totalmente aberto agora. Ele tá com as folhas amareladas, ó, meia, porque ele fica muito no solo aqui. Eu nem sei como é que se pé. Isso aqui eu tô dentro do galinheiro. Essa é a cerca do galinheiro que separa o galinheiro do meu jardim ali. E esse pé aqui, não sei como, eu não me lembro, eu não plantei, não sei como foi parar aqui. Deve ter caído algum galho aqui no chão. Até Carlos Alberto, ó, que tu um dia mostrou o teu que não floresce. O teu parece que é num vaso. E olha isso aqui. Simplesmente eu não faço nada com ele. A única coisa que eu fiz esses dias foi amarrar ele aqui, ó. Porque ele tava todo caído no chão, porque ele já tinha dado flores esse ano. Há uns 2 meses atrás, eu acho. E olha só como ele tá judiado. Porque ele pega muito sol durante o dia aqui. Mas tá aqui. Me presenteou com esse espetáculo aqui de flores. Muito, muito lindas. Então, é um vídeo rápido, só para mostrar essa belezura aqui de flor, que é um encanto, né? São muito lindas mesmo. Olha só, que espetáculo, né? Então, esse foi um vídeo rápido, só para mostrar então essas flores da Dama da Noite. Tá, pessoal? Até um próximo vídeo. Tchau, pessoal.